tá lá forte, fora. Mas foi, gente. Vocês não querem acreditar. Está lá. Eles mataram como? Quem foi que matou? Vó Vizinha tem prova de quem foi? Se foi o filho do cão, o Cavaleiro Negro? Eu não sei. Deram uma facada. Ele foi esfaqueado. Ele tá todo ensanguentado. Foi uma facada, mas não ensanguentado aonde? Onde foi? Onde é que ele tá? Onde tá ele, pelo amor de Deus? Ele tá lá naquela escada, sabe? Perto de casa, perto da casa do doutor Edgar. Vamos lá ver. Marinheiro, pega o senhor. Vamos lá por aí. Vem, Baiana. Vamos, tudo bem. Vamos. O dedo. Oi, nós fizemos muita coisa pra acabar com aquele bicho remédio. Mas matamos, aí não matamos. Quem será que foi, Teto? Oi, Dinda, quem lhe disse com todo desgraçante, eu não sei. Mas que já morreu tarde, já morreu tarde. Porque ele vivia aqui humilhando nós, viu? Ô, Teto. Teto, alguém viu tu dançando maio aqui em cima, viu? Não, ninguém me viu aqui não, Dinda. Ô, minha Nossa Senhora das Neves, Teto. Ô, minha Nossa Senhora das Neves. Ai, que tá chegada, minha. Ó, tremelique aqui dentro. O que foi isso? Teto, não tem testemunha que tu tava aqui dentro. Teto. Eles vão achar que foi tu que matou o desgramento do Felipe Câncio, Teto. Olha, nessas horas, a corda sempre rebenta do lado mais fraco. Será, Dindinha? Claro. Não foi nada, não, dona Lívia. Eu não estou me sentindo muito bem e... estou me sentindo um trapo. Tenho vontade de morrer e tenho muito nojo de tudo. Tem vontade de morrer por quê? Com nojo de quê? Olha, já está muito tarde. Eu estou muito cansada. Preciso dormir. Amanhã nós conversamos, por favor. Eu é que não durmo nunca. Não consigo. Eu passo a noite rolando na cama e o sono não vem. Quando dá o meio da madrugada, eu começo a rezar. Rezo para que o dia amanheça logo. E nada. É gozado, parece que a noite nunca tem fim. Te acho. Ah, o que que um moleque gostosinho tá fazendo ali? Moleque gostosinha tá ali, veja. Onde já se viu? Você tá muito assustada, Blete. Vamos entrar, vamos. É, mas não é Glauco? O que que ele também tá fazendo essa hora na rua? Gostosinha, Glauco, vamos entrar, vamos. Gente. Diacho, onde é que estão os jagunços de Felipe Câncio que não estão na porta da casa? Diacho. Capitão. Divina sumiu, capitão. Eu disse que Felipe Câncio ameaçou minha mulher de morte. E ainda deixaram esse bilhete aqui. Eu estou acusando o senhor, capitão, de estar envolvido no desaparecimento de minha esposa. Você bebeu, Aquiles? Ou ficou louco? Eu disse para o senhor que minha mulher estava sendo perseguida pelo canalha do Felipe Câncio. E o senhor tirou ela daqui. Por que que o senhor fez isso, capitão? Por que que o senhor expulsou a minha esposa daqui? Por que que o senhor entregou a minha esposa nas mãos de Felipe Câncio? É uma acusação grave essa, Aquiles. Você vai ter que provar o que está dizendo. Ou vai se dar muito mal. O senhor vai ter que explicar para toda a tropa por que tirou a minha mulher daqui. O senhor vai ter que explicar, capitão. Ave Maria. Marinheiro. Vai chamar o Palermo do delegado, vá. Avia, criatura, vá. Escuta aqui, Dadá. Vá até a casa de Manuela, avise ela com jeito. Eu vou voltar pro cabaré aqui pra cima. Ficou lá sozinha, precisa de mim. Vai depressa, rapaz. O que aconteceu, quem é? Onde é que tu tava, hein, criatura? Que diabo de vigia que tu é, que tu não vigia nada? Estava onde devia estar, Zé Pedro, na delegacia. Doutor Felipe? É claro que é o doutor Felipe. Agora tu não vê nada, tu tem que estar vigiando as coisas, vigia. Tem que estar do lado de cá. Aí não tá. Agora parece que você está... Abre. Com licença, deixa eu olhar. Meu Deus do céu, mas é o doutor Felipe Costa. Meu Deus. Morto. É. Grande novidade, morto. Isso tudo nós já sabemos, mas quer saber quem foi que enfiou a faca nele? Quem foi?
Mas onde é que eu tô? Que diabo é essa? Que diabo de autoridade é essa? Quem foi? É isso que nós queremos que tu responda. Mas sabe quem pode responder isso? Hein? É aquele Palerma daquele pintor de parede que é delegado. Ô, delegado, pergunta pro delegado quem foi que matou ele, vá. Você vai lá e vai chamar o capitão Cavalcanti. Isso é uma coisa impressionante. Isso parece coisa feita. Parece coisa daqueles feiticeiros, daqueles macumbeiros lá de Salvador. Um homem forte desse, um homem que era poderoso. Um homem que já ia chegar no poder. De repente, vê uma faca assassina, por surpresa, uma mão por trás. E olha, adeus poder. Ave Maria, tomou. E o diacho, o diabo do homem era um figurão dos maiores. Mas não foi só um figurão que morreu. Foi o homem escolhido por Getúlio Vargas pra governar o estado da Bahia. Como é? Pra governar o estado da Bahia? Quer dizer que ele ia ser interventor do estado da Bahia? É isso, é? Ele ia governar a Bahia, agora defuntou-se. Quando a notícia chegar na capital, já tô vendo. Vai ser como um furacão passando pela capital. Olha, é melhor não mexer no corpo, esperando o capitão Cavalcanti chegar, hein? Tu viu isso, Maria? Também acho que vi, imperador. Por que que o Mackenga está querendo numa casa de família a uma hora destas? Dona Manuela, preciso por demais falar com a senhora. Então diga logo o que você quer e se afaste da minha casa, que é um lar cristão e não recebe esse tipo de visita. Mas que pinóia. O que é? Seu querido irmão, Felipe Câncio, tá deitado na rua com uma faca no meio das costas. Morto. Gente, por modo de que você... Ninguém toca o corpo. Não mexam nele. Foi miserável que fez isso, hein? Eu vou virar essa cidade de cabeça para baixo, mas eu vou descobrir quem foi, eu juro. Não, pode ser que não tenha sido gente da cidade, porque acabei de saber agora, meu querido capitão, que Dr. Felipe Câncio ia ser aí o interventor do estado da Bahia, olha só. Então pode ter sido aí um crime político, uma pessoa de um outro lugar que veio aqui e matou o homem. É. Político. Ah, testemunhas? Quem viu o corpo primeiro foi Gracinha. Gracinha, mas o que essa menina tá fazendo na rua uma hora dessa? Ah. E cadê Gracinha? Tá em estado de choque lá no cabaré. Meu Deus do céu, o que minha filha foi fazer nesse ano de perdição? Não sei de nada. Gracinha contou mais alguma coisa? Felipe. Felipe. Ah, Felipe. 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 Meu amor. Meu amor. Felipe. Felipe. Calma, Manuela, calma. Por favor, calma, controle-se. Você tem que se conformar, minha querida. Me conformar, capitão. Me conformar. Eu quero ver a assassina na cadeia. Assassina? Você sabe quem foi, Manuela? Claro que eu sei quem foi. Quem foi? Juliana. Foi Juliana. Mas essa maldita vai pagar com a vida pela morte do meu amado irmão. Tá bom, mas me conte o que você viu com detalhes. Eu preciso saber exatamente o que viu. Detalhes, capitão? Pra que detalhes? Precisa de detalhes? Preciso, Manuela. Isso é uma investigação. O seu irmão foi assassinado. Eu preciso saber o que você viu. Até agora nós não temos nenhuma testemunha. Eu sou a testemunha. Então, minha querida Manuela, como foi que mataram o nosso Felipe? Eu vi Juliana subindo as escadas dessa rampa, onde agora está caído e morto meu amado Felipe. Me ajudem a tirar Felipe desse lugar imundo. Me ajudem. Então, se eu estou entendendo direito, ela está dizendo que foi Juliana, filha do Norato dos Guedes, que matou o marido Felipe Câncio. Quer dizer, com aquela mãozinha tão delicada, enfiou essa faca tão funda, né? Ô, marinheiro. Você já reparou que Juliana, de um tempo pra cá, tá com uma mão pesada que nem mão de homem, rapaz? Ela tá assim, parecendo mais Paraíba, né? É, mas quem diria, não é, meu querido Zebedeu? Quem diria?
Juliana, Juliana que já foi quase a minha esposa, né? Foi minha noiva, quase matou o senhor, meu querido Zebedeu, e agora matou o próprio marido, o doutor Felipe Câncer. Olha, eu estou abismado. Não, abismou porque quis abismar, a pessoa abisma porque quer. Tem gente que debruça em riba de si mesmo e que vê abismo, homem. Já eu não. Eu não abismei nadinha, nada, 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 nadinha. Eu não vou deixar meu irmão, meu adorado irmão, meu amado, meu querido. Eu não vou deixar Felipe aqui jogado no meio da rua como se fosse um indigente. Me ajudem! Esse é o corpo de um homem bom, de um homem grande. Não é o corpo de um vagabundo para ficar exposto a olhares de imbecis. Por que que vocês não vão embora daqui? Hein? Por quê? Me ajudem! Vem. Vamos. Oxente, oxente, Cláudia, não chora não. Oh, meu Deus do céu. Mas... O que você está fazendo nesse prostíbulo? Aqui não é lugar para moça direita. Já para casa. Por favor, Drofila, olha. Gracinha não é quem enganar. Gracinha é uma artista, hein? Gracinha é uma grande artista. Gracinha é a Bela Mascarada. Repete. Gracinha é a nossa Bela Mascarada. Vem cá, menina. Vem cá. Repete. Diga a verdade olhando nos meus olhos. É verdade? Meu Deus, por quê? Por quê, minha Nossa Senhora? Por que o meu anjinho caiu na perdição? O meu sonho era ver minha filha pura, cristã. E agora esse sonho acabou? A minha filha é uma mulher perdida. Por favor, Dora Filó, eu já disse. Gracinha não é quem. Você vale um vintém, vale. Oxente. Cala a boca, seu velho safado, cala a boca. Você é um danado, um safado. Você levou a minha filha para perdição. Você corrompeu, meu anjinho. Não tô corrompida não, mãe. Eu tô realizando um grande sonho de ser artista. Quero Sai ser uma grande estrela. Mulher perdida, mulher dama. Onde é que você vai? Pra casa. Que casa? Que casa? A nossa casa. Vem cá. A sua casa é aqui. Na minha casa, no meu lar, não entra prostituta, mulher dama. Nunca mais põe os pés na minha casa, rameira. Não sou rameira não, mãinha. Sou artista. E que diferença faz? Mataram Felipe Câncio. Ele tinha acabado de ser nomeado interventor do estado da Bahia pelo Getúlio Vargas. Vocês não viram? Mataram o cachorro do Felipe Câncio. Quem foi? Ninguém sabe. Como foi? Uma bela facada nas costas. Meu jumentinho, foi rápido demais, foi? Foi rápido, não, meu. Eu cheguei e foi a tarde que mais disse. Tu tá uma cobra criada, sabe, Marinha? Mas por quê? Tu tá pior cada dia, tu não tá valendo nada. Eu mandei tu vigiar o Dr. Lobo. Eu não mandei tu matar o homem, Marielle. Fui eu não, governador? Ah, não foi não, né? Tu é uma besta mesmo, não foi tu. Agora que a onça vai beber água, agora que a vaca vai pro brejo, agora que vai tirar o pai da forca, tirar o cavalinho da chuva, isso aqui vai virar um vespeiro. O homem era figurão, o homem era autoridade, era graúdo. Isso aqui vai chover em riba da gente, polícia e exército como nunca choveu. Tu é um burro idiota mesmo, hein, marinheiro? Eu nem alcancei o homem, governador. Não fui eu, não.
foi mesmo tomar um ar, Ferreirinha? Ou foi tirar o ar de doutor Felipe, hein? Que é isso? É... Você tá me acusando de assassinato? Que... Ficou louca, Dada. Poxa, eu sou, sempre fui e sempre serei um homem de paz. Eita, então, acharam divina? Mataram o Felipe Câncio. O quê? Mataram? Te mataram o Felipe Câncio, homem? E quem foi? Sei não. Só sei que ele ia embora de Atabaia e mataram ele. Deixa eu entender como assim ir embora. Getúlio Vargas tinha nomeado ele interventor da Bahia. Eita, eu não sabia disso. Foi uma facada no meio da rua, em frente à casa do doutor Edgar. Jatobá tá pegando fogo, tenente. E onde é que tá o capitão? Foi com dona Manuela pra casa do doutor Felipe Câncio. Vá dormir, Cassiano. Você me trouxe uma bela notícia. Alguém fez um benefício muito grande pro povo de Jatobá. Só que Divina ainda continua desaparecida. Amanhã, custe o que custar, nós vamos encontrar minha mulher. Sim, senhor. Boa noite. Boa noite. Essa morte, Juliana, representa o início de nossa libertação. Acho que viajamos a noite toda, mas chegamos. Tô cansado. Eu tô com a sede danada. Saudade da minha Sucena. Eu vou respirar lá fora, Maria. Isso aqui tá. Avisaram meu pai? Por que que ele não veio? Mas não traz notícia boa, não, dona Manuela. O que foi? Fala. O que foi? Notícia muito ruim do pai da senhora. Fala, homem. Fala, fala, homem. O que foi? Fala. Fala, homem, fala. Ele morreu. Morreu sim. Padre Câncio. O padre Câncio morreu. Como foi que ele morreu? Coração. Caiu morto quando eu disse que o doutor Felipe tinha morrido. Foi o tal do infarto. Meu Deus. Pai e filho no mesmo dia. Eles conseguiram. Juliana e a sua quadrilha destruíram a minha família. Cadê o herdeiro dos Câncio? Cadê o filho de Felipe? A rameira da Juliana, além de matar meu irmão, matou também meu pai. Mas eles vão pagar. Todos vão pagar. Essa maldita cidade vai pagar com sangue. Calma, Manuela. Por favor, controle-se. O recado. Os amigos dos Coronel Câncio mandou avisar para a senhora não se preocupar com nada. Eles estão providenciando tudo. Vão levar os corpos lá para a capital. Quero dizer que chegam amanhã e antes do meio-dia. Eu vou para Salvador enterrar meu pai e meu irmão. Eu vou para Salvador enterrar o interventor do estado da Bahia. Depois eu volto para entregar aos urubus os corpos dos seus assassinos. Ah, pois sim, Juliana. Do modo que ela tá falando que viu você matar ele. Manuela falou que foi tu. Foi tu que despachou o desgraçado. Tu tem alguma coisa a ver com a morte do Cabrunco? Ah, pois claro que tenho. Aliás, todos nós temos. Todos nós queremos a cabeça daquele desgraçado, não é? Ah, pois eu queria ter matado ele, Juliana. Ah, pois vocês querem saber quem foi que matou Felipe Câncio? Mas pode ter sido qualquer um. A cidade inteira foi explorada por ele. Ah, pois então a cidade inteira queria a morte dele, não é?
Ah, foi ele, foi à tarde. Vixe Maria, vixe Maria, oxente. Apoio lustosinho, guerreiro menino. Diga uma coisa, seu cabo da pesca, o mais tu viu lá, homem? Oxente, Osana, por modo que o corpo eles levaram pra Jeremoabo e o resto eles vão enterrar em Salvador. Oxente, e o jagunço foram junto? Ah, pô, foram tudo de cabeça baixa, Juliana. Foram tudo de cabeça baixa, até aqueles que trabalham fora de Jatobá também foram. Ah, pois então nós vamos juntar todos os flagelados da seca. Vamos aproveitar que os jagunços foram junto e vamos saquear. Aí o jagunço foi embora, mas o exército ainda tá em Jatobá. Então. Ah, pois nós não vamos saquear Jatobá. Nós vamos é saquear o depósito de comida do acampamento de Felipe Câncio. Todos os flagelados da seca que estão morrendo de fome e de sede vão se fartar. Oxe, mas não é uma boa ideia! Aproveita para soltar os trabalhadores escravos de lá. Oxe, que é hora? É hora. Esquece a munição não, viu, gente? Vamos. Escutou tudo. Naquele mesmo dia, ela tava lá arrumando a casa que mandaram arrumar e escutou os gemidos. Precisamos dar um jeito de entrar lá. Deve ser a Divina. Ai, cadê o tenente Aquiles? Justamente foi procurar a Divina em Palmeirim. Meu Deus do céu. Tu vai ter que entrar lá, André. E eu vou com você. Não. Tá louca, Janeiro. Deve estar cheio de jagunço lá dentro. Eu não tenho medo. Tu se esqueceu? Tá, gente, tentando matar a Zé Vedeu junto atrás do altar. Tu pode até achar que é maluquice minha, não sabe, mas... ainda tenho saudades daquele tempo. Não, eu prefiro que você não vá, Janira. Eu vou conversar com o sargento Nivaldo e com Tirana. Nós três invadimos a casa do Felipe se os jagunços não abrirem a porta. Vai o exército e a polícia juntos. Tá bom, eu não vou. Pelo amor de Deus, André, tome cuidado, tá? O que você tá sentindo? É, não sei direito. Eu não tô bem. É como se tivesse um tumor crescendo dentro do peito. É como se fosse um câncer. Vamos embora, deixa eu topar, Leti. Vamos embora. Não tem nada nos prendendo aqui, meu amor. Até de vomitar, tenho vontade de vomitar tudo. Tudo que fiz na vida. A minha vida é um vazio só. Vamos mudar daqui. Vamos mudar e começar tudo de novo, vamos. Não adianta mudar não, Glauco. Nosso problema não é geográfico. É interno. Nossas cabeças é que são... é que são meio doentes. Não adianta sair de Jatobá, não. Tudo bem? Tá. E com você? Tá tudo certo. E vocês? Tudo bem? Comemorando a morte do Cabrunco. Tia Juliana, o Gustavozinho te contou. Dona Manuela tá dizendo pra todo mundo que te viu matar Felipe Câncio. Ele me falou assim, Aquiles. E é verdade? Aquiles, Manuela é louca. Ela é maluca. Ela devia estar acorrentada dentro de um hospício, isso sim. Tia, então quer dizer que não foi você? Ah, não foi você. E algum sinal de Divina? Nada de Divina. Já demos uma batida em Palmeirinho e também não encontramos nada. Mas agora eu vou atrás dessas fazendas, dessas empresas de Felipe Câncio. Em algum lugar a Divina tem que estar escondida. Ah, pois pode deixar que eu procuro nas terras de Felipe Aquiles. Pode deixar. Tia Juliana, você... você, mas Maria e Geraldo, que isso é muito pouca gente. É muito perigoso. É melhor deixar com o exército mesmo.
esse bandidinho de soldado Aquiles. Só vocês? Eita! Surpresa, tenente. Vai lá. Tenente. Pra isso, cara. Santa Juliana. Desse jeito você vai acabar virando Santa Joana do Sertão. Então, tenente. Que te divina onde? Quer morrer, Cavanco? Passa lá pra fora, vai. Larga essa arma no chão e vai embora. Anda! Eu não mandei entrar aqui, passou de peste. Cadê divina? Fala, cadê divina? Sem nadinha. Escuta aqui, Cavanco. Já cortei a cabeça de jagunço por muito menos do que isso. Abre essa boca e fala de uma vez. Vamos virar essa casa de cabeça pra baixo. Se divina estiver por aqui, nós vamos encontrar ela. Aqui é o exército, se melhor abrir essa porta e se render. Essa terra aqui é doutor Felipe Canso. O exército não pode invadir com nós que dentro, não, senhor. Vá-se embora. Ou abre ou nós vai queimar tudo. Eu vou contar até três. Se não abrir, eu vou botar fogo nessa merda. Um. Eu vou. Dois. Três. Abre a porta. Abre a porta. Puxa a porta. Mas é a tenda dos ricos, não é? Eu quero saber onde está a divina. Não sei de mulher de macaco, não. Da tamanho da selva comendo banana. Olha aqui, mulher. É melhor você parar de bancar engraçada, Sucena. É melhor você falar onde é que tá a divina. Você está enganado, mas não sabe de divina, não. Ah, levanta, desgraçado. Seu palito! Seu desgraçado! Não bate nela, não bate que ela tá bojuda. Eu vou que você disse. Você tá grávida, mulher? Tô presa, senhor. Mas como eu sou mulher de um homem só, eu sei que o pai dessa Gaia. Agora, tem muita mulher que não pode mesmo saber quem é o pai do filho que carrega no bucho. De tanto que se deita com um monte de homem. Não é verdade, Juliana? Você tá grávida? Hein? E tá com essa vontade de rir por quê? Você desapareceu com meu filho, não foi? Você acha que eu vou ter respeito com a tua gravidez, mulher? Olha, eu acabo com tua raça. Só que se aquieta, mulher. É melhor a gente ir, Aquiles. Divina não tá mesmo nessa casa. Afinal de contas, é um sobrinho de tirana que tá nesse bucho dessa mulher. Vamos deixar essa cobra quieta. Vamos embora, Aquiles. Ô, gente, ele tem uma atrás de divina, olha. Deixa a peste aí, vamos embora. Vamos cuidar desse avanço trabalhador escravo, tenente. Larga essa mulher. Baioneta, avise para todos os flagelados levarem tudo que eles encontrarem na frente. Tenente, vamos revirar isso aí tudo para a moda de encontrar a divina. Larga essa jararaca cuspideira aí. Vamos embora. Tá certo. Tá certo. Vamos embora. Divina. André, tio André. Meu menino nasceu. Deus vai fazer esse assassino pagar tudo que ele fez, tudo. Deus não é mais pra nós, André. Não é pra essa terra abandonada, pra esse povo sem sorte. Vai devagar, André, com cuidado. Vamos levar ela pro doutor Edgar. Vamos. O doutor Edgar foi pra Jeremoabo. Ele foi levar o corpo de Felipe Cancho, aquele cabruco. Coitado do tenente aqui, ele vai ficar arrasado. Vamos, menina. Parece com o tenente. Apoio, parece com o pai. Vamos tirar ela daqui. Pode me dizer. Vamos levar ela pra casa da Rosa Bela. Vamos, menina. Calma, menina. Não, vamos. Ele parece com o pai.
Pode me dizer. Calma, vai ficar tudo bem. Pode me dizer. Calma, calma. Vamos por volta mesmo. Avistoso ele. Oh, meu Deus. Divina não está bem, não. Meu Deus do céu, quando é que será que o doutor Edgar vai voltar? Jesus está dizendo que ela parou de sangrar. Se ela quiser viver, ela vai viver porque ela é forte. Já freio. Posso ver? Divina. Sou eu. Nosso menino nasceu. Nosso menino nasceu. Sim. Traz pra eu ver. Traz pra eu ver. É brejeirinho, ele é. Tia Divina, é nosso filho nasceu, né? É formoso. Oxê. Tia mulher. Nasceu, vó. Onde é que tá meu filho? E tia vó. Será que pode me falar o que que tá acontecendo? O que está acontecendo aqui? A Divina está delirando, a minha mulher enlouqueceu. O que está acontecendo? Onde está meu filho, vó? Já morreu. Já. Essa não se descontrole. Olha, tá me escutando, Aquiles? Sou eu, Arlete. Tá me escutando? Me escute. É, Divina vai melhorar. Nós vamos cuidar dela. Ela vai melhorar. Fique calmo, homem. Se um tenente do exército não consegue proteger a sua família, o que dirá desse povo sofrido e miserável desse meu sertão? Eu tô me sentindo impotente, Frei. Tô me sentindo fraco. Traz aquele vizinho pra eu ver. É formoso. Ele é bonito. Tava na manhã. Tava na manhã. Que tristeza, meu Deus. Que tristeza. As coisas devem melhorar agora com a morte do Dr. Felipe, não é, tenente? Eu mostrei pra Padre Valdeque o bilhete que deixaram quando roubaram a Divina, ele disse que era coisa de gente religiosa, que parecia coisa escrita por uma mulher. Manuela! É claro. Divina estava escondida na casa de Felipe Câncio. O veneno dessa serpente ainda vai fazer mal a muita gente. Nós temos que esmagar a cabeça dessa cobra. Traz pra eu ver. Eu queria dar as boas-vindas aos soldados que vieram protegendo essa cidade. Mas eu não vim defender nada nem ninguém. Vim em paz ao soldado e assassinos que eliminaram o homem de confiança do presidente Getúlio lá. A propósito, onde fica a prisão? É ali. Coloquem esses baderneiros tudo dentro da prisão. Oxente, por que eles estão presos? São assaltantes, saqueadores. Padre, ajuda nós. A gente só roubou porque estava com fome. É só a gente faminta, coronel. São ladrões, meu padre. São ladrões. Mas eles não podem ser presos. A lei protege quem rouba comida para não morrer de fome. É, a lei protege. O senhor, que é um coronel, não conhece uma figura de direito denominada furto famélico. Roubar comida em caso de extrema necessidade é considerado um ato de legítima defesa. Por favor, solta esses pobres miseráveis. Viver é um direito de todos. Eu esperava encontrar em Jatobá coronéis assassinos, jagunços e cangaceiros.
Confesso-me enorme surpresa em descobrir aqui um padre como não está. Soldado! Prenda o padre. Oxente!